Fala galera, aqui quem fala com vocês é o Anthony Games. Hoje eu tô trazendo mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje eu vou trazer uma nova série chamada Craft Mine, que de trás pra frente é Minecraft, eu sei. E vai ter vídeo toda semana, eu acho, né, toda semana. Vamos lá. E se eu não estiver gravando, gente, é porque eu tô na escola. Então, bora lá. E eu já tenho uma nova negócio. Eu troquei de personagem porque eu acabei excluindo a minha skin sem querer da galeria. Não foi porque eu quis mesmo, eu acabei excluindo ela, cara. Aí eu achei essa e falei, bora. E baixei. E eu só queria falar isso mesmo, o vídeo vai ser longuinho e esse vai ser o meu primeiro vídeo sem falar nada, tá? Então, vamos lá. Gente, esse vídeo vai ser meio que uma speedrunzinha. Não vai ser aquelas speedrun rápida não, tá? É uma longuinha. Pera aí, gente, que eu vou pôr aqui o fone de ouvido. Vocês vão ver que não é mentira e eu tenho um fone de ouvido, ó. Vocês vão ver, olha pra minha mídia. Ó.
Viu? Deixar no máximo aqui pro vídeo ficar bem gostoso. Bem gostosinho de ver, tá, gente? Não é de comer o vídeo, não. Bora lá. Deixa eu ver se tá alto. Nossa, tá um pouquinho alto. Mas é tipo, quando estiver matando os bichos, vai estar muito... Gente, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Eu já tô com muita memória. Deixa eu só ver essa caverninha.